cada conquista, os índios pisaram primeiro em defesa de suas terras, transformaram em fortes guerreiros, patachós e mongoiós. O transporte era burro e tropeiro. Praça Barão do Rio Branco era o Lindóia, mudou tão ligeiro. Tancredo Neves, Praça da República, foi posada dos boiadeiros. Hoje os filhos desta terra ainda lembra a vida passada. A rua João Pessoa era a estrada da boiada. Daquelas antiguidades quase não existe mais nada. O ponto de Gié, viajantes faziam parada. Hoje no museu da cidade tem muita lembrança guardada. O Ceasa, Erasmo Moneira, por ali existia muito mato. A rua Dom Pedro II era a rua do Magaçapo. 3 de maio era moranga, mulher do dia e muito bate-papo. Praça Cacheiro Viajante, de conquista é mais um retrato. Simbolizando hoje ali tem uma flecha, homenageando o cacique nato. E o Poço Escuro? Poço Escuro é mais um grande marco, pois dali nasceu o Rio Verruga. Muitos quando ouvem a história, de emoção as lágrimas enxugam. Passa lá onde era a Baixa da Égua, a poluição ele dá grande fuga. Vou falar agora do pé da jegue, que hoje é luxo, mas muitos refugam. Hoje é a nova cidade, compra casa, vende aluga. Cantando me disse, como se fosse hoje, ainda lembro. Não foi março nem abril, não foi agosto nem setembro. Foi em 1840, no dia 9 de novembro. Hoje aqui nesse meu relato, essa história toda relembro. Está bem no centro da cidade, que é a Praça 9 de novembro. Hoje é uma grande metrópole, vejo no meu ponto de vista, conhecida no mundo inteiro, por repórteres e jornalistas. Nunca cedeu seus direitos, por muito mais que alguém insista. Apesar de um passado tão árduo, mas sim por Deus abençoado. Parabéns, vitória da conquista.